tendo um feliz dia luna. Happy, happy Monday. Me tá contento com me portei cubo, abo cubo, nos, conos. Tem um outro luxo programa de New Day. Aveta dia luna, chora. Aveta dia luna, aveta jesum. Jesum de dezembro, tá? Sim. 11 de dezembro, começa o dia não está mais marcha ali é mês. Tá pensei, nós temos que ter na conta, tur, nos bendicionam que nós temos. Antes de fato, me mando um bendicion para você, tur, que está com nós. Especialmente, tur, e pessoa que está com nós, via de www.cba2.tv, aqui.watch, tur, nos plataforma, né? Um duche sunchi para você, tur, que está em sintonia. Então, também, me digo saludar, tur, e pessoa que está com nós. Durante o fim de semana, quando dou na tour, é palavra de posado, encorajamento, então não gosta da vida de New Day. Então, durante o fim de semana, traz o lombo e já sabe, tem aqui, mas vai que acha, mas tá fantástico. Um saludo para H. Estava tremendo na Peter May e Kerstmark. Estava mais leite, mas tem bem atividade tem durante o fim de semana. Tini não vai bom, tini não começa super lat. Pero estava um fim de semana mais de 2 meses. Aí era assim, me tem que pensar que depois de hora não, trepando de noite, 8 horas e a caia estava tão roupio, piqueto. E ainda na rancha renter e fim de semana. Pero all by all, é atividade. Não vai roupi smooth. Esse está de gratis. Então, danke na comportação de turnos do Xenê Nandi Corsão. Logo nos vamos agora para o que te trata, nos Code of the Day. Hi! Today is going to be a really, really good day. Me também te senti. Você está sentindo? Me também senti, você? Sim, me também senti que vai ser um great day. Então, esse é de Luiz Rey. Também nós temos o calendário. Então, essa aqui é o papel de pro. Então, essa aqui é de Johan Cruyff, um futebolista. Então, essa aqui é a minha contra de turcos. Até agora, como decidi, como está pro e cos. Ei, like me lógico, tá? Assim não está a visa. Minha contra de turcos. Eu vou overal tegen totdat ik besluit, neem, daar ben ik ervoor. Dus met de contra die toekomst hebben we decidie kunnen. Ik zag het eigenlijk met de beide pro, want met de doen we een decision. Dus ik zei dat ons kalender van wat het gaat, een dia de awe. Het vai ser um dia super interessante. Nós temos bem coisas de mostrar, bem coisas de contar, bem coisas de compartilhar cubo. Então nós temos BIB, nós temos update também para o que se trata. É a situação de sindicalismo e welga e paro general, nós acciona. Nós temos esse ano também vindo, depois de pausa, Carlos também, que você tem, temos assim, modos, já se induzca, e está mais roupa e cosmos. And we're just getting started. Permitindo-nos a primeira pausa comercial aqui, para nós regressar, mais pabo, The New Day. Thank you.